Nós já falamos como a ansiedade pode levar ao apertamento do dente. Ok, mas tem uma outra coisa que a ansiedade provoca também, que é a redução do fluxo salivar, boca seca. E a saliva ela é essencial para proteger os dentes, principalmente dos ataques ácidos, provocados pela alimentação ou pelos ácidos do estômago. Então, um segundo fator que aumenta o risco de doença não cariosa é a redução do fluxo salivar. Agora, em relação à ansiedade, a gente tem mais uma questão importantíssima, que são os ansiolíticos, os antidepressivos. Esses medicamentos, muitos deles, podem levar você ao apertamento do dente, além de reduzirem também o fluxo salivar. Então, a gente começa a entender que a ansiedade ela pode trabalhar de diversas formas diferentes na produção de doença não cariosa na nossa boca, né? Então, existe uma lista de medicamentos antidepressivos, ansiolíticos e até medicamentos para TDAH que produzem como efeito colateral bruxismo. E é importante que a gente possa identificar isso, porque às vezes você está tratando um paciente de bruxismo e ele toma um medicamento que faz ele fazer bruxismo, que poderia ser substituído por outro com menos efeito colateral nesse sentido, além da questão da redução do fluxo salivar, da boca seca, que também está relacionada a esses medicamentos, certo? Então, mais um passo que nós estamos dando para entender como a gente tem que lidar com a ansiedade para combater os problemas de envelhecimento precoce bucal.